Este fim de semana, eu fui com a minha família conhecer o Lago do Chocolate Azul. Um lago de chocolate azul? Eu nunca vi. É um lugar lindo e muito divertido. E o melhor de tudo é que do lago saem bolhas azuis que são comestíveis. E você comeu alguma? Claro! Elas estouram na boca e o gosto é do melhor chocolate azul que já comi na minha vida. Me deu até água na boca. Em mim também. Ah, esse lugar deve ser demais. Eu adoraria conhecer. Vamos, a aula já vai começar. É hora da alegria, fora do recreio. Pedir para os nossos pais levarem a gente para conhecer o Lago Azul? Vamos! Vai ser uma choco-aventura irada! Vou fazer uma lista de tudo que precisamos levar. Não esquece de colocar o Chocofix, senão já sabe, né? Pode deixar! Ninguém vai se derreter! Mamãe! A gente quer esse lago de chocolate! Dela, não... Calma, crianças, um de cada vez. Papai, a gente quer conhecer o Lago do Chocolate Azul. A Caramelo foi com a família dela e disse que foi uma aventura choco-fantástica. É, do lago saem bolhas comestíveis de chocolate azul que são deliciosas e explodem na boca. O que você acha, querido? Não acho uma boa ideia. Esse lugar pode não fazer bem para os crisps de Chocomark. Bem lembrado, querida. Então a gente não pode ir? Infelizmente, não. Ah. Por minha culpa, a gente vai perder essa choco-aventura, Doce Cookie. Coitadinho do Chocomark. Eu preciso fazer alguma coisa pra ele não ficar assim. Não fique triste, irmãozinho. Eu tive uma ideia pra gente ir ao Lago de Chocolate Azul. Será que vai dar certo? Claro que vai! Isso merece um chocolelê! Mas a gente tem que cantar baixinho pra não acordar o papai e a mamãe. Chocolelê é uma dança alegre e muito animada. Nossa aventura vai ser irada! Imagina como será a explosão de bolinhas de chocolate azul na nossa boca! Logo vamos saber! Ai, não vejo a hora de chegar amanhã. Eu também. Mas não esquece que a gente tem que falar pro papai e pra mamãe que vamos passar o dia na casa do Max, hein? Pode deixar. Eles não vão nem desconfiar. Tchau, mamãe. Tchau, papai. Tchau, papai. Tchau, meus queridos. Comportem-se. Tchau, crianças. Divirtam-se. Corram. O Chocobus já vai sair. Bom dia, crianças. Bom dia! Estão indo para o Lago de Chocolate Azul? Uhum. Mas crianças não devem ir sozinhas lá. A família dele já está lá esperando a gente. Se é assim, vamos lá. Divirtam-se com cuidado, crianças. Pode deixar, Dona Suspirinho. Tchau. Obrigado. O último a pular no lago é um Chocolento. Yeah. Ah, cadê o Max? Ah. Aqui. Consegui pegar uma bolha. Experimenta logo. Uau! É uma choco explosão de sabor! Peguei duas! Toma, essa é pra você! Valeu, irmãozinho! Deliciosa! Uma explosão de sabor! Tô me sentindo tão fraco. Parece que eu tô derretendo por inteiro. Eu não tenho forças nem pra me mexer. Eu também. A Doce Cookie parece estar bem. Acho que é porque o pelo dela a protege do sol. Ah!
Cookie, cadê as crianças? Aconteceu alguma coisa? Eu acho que ela quer nos levar até as crianças. Então vamos logo. Querida, eu acho que a Doce Cookie quer que você vire à direita. Está bem, querido. Agora vire à esquerda. Ok, estou virando. Esquerda novamente. Entendido. Ela está nos levando para o Lago Azul. Fique calma, querida. É do Spa da Chocoterapia? Por favor, não fechem. Há uma emergência. Crianças. Nós estamos passando muito mal. Parece que eu já derreti todinho. A gente não devia ter desobedecido vocês. E além de desobedecer, a gente se esqueceu de comer o Chocofix. Depois conversaremos. Agora temos que ir ao Choco Spa o mais rápido possível. Será que eles vão ficar bem? Ora, não se preocupe, querida. O Choco Iglu vai deixar as crianças como novas, sem nenhum derretimento. Como é bom estar em casa de novo. Que bom que estão bem, meus queridos. Vocês nos deram um grande susto, sabiam? Desculpe, papai. Desculpe, mamãe. Tudo bem, estão desculpados. Mas quero que prometam que nunca mais vão mentir nem nos desobedecer. A gente promete, papai. As aventuras são boas e divertidas, mas devem ser sempre feitas com responsabilidade. Assim como comer chocolate. Obrigado por salvar a gente, Doce Cookie. Você foi a heroína da nossa aventura. É verdade. E por isso a mamãe e eu resolvemos dar a ela... uma porção tripla de línguas de gato, seu chocolate preferido. Agora, para comemorar este final feliz, que tal um choco-abraço? Abraço, Choco Mix!